Olá, gente! Tudo bem? Estamos no ar com mais o programa Saúde e Qualidade de Vida aqui pela TV Santa Maria, trazendo muita informação, muita coisa bacana para você. Lembrando, nosso programa Saúde e Qualidade de Vida, todos os sábados, com reprises também durante a semana, e você pode nos acompanhar também pelas redes sociais da TV Santa Maria. No Facebook, no Instagram e também no YouTube TV Santa Maria para você acompanhar. Se você perdeu por acaso alguma partezinha, não se preocupe porque a gente está em todas as redes sociais. E hoje no nosso programa Saúde e Qualidade de Vida é com muito prazer que a gente recebe para conversar sobre mais uma ação muito bacana que a Associação de Apoio de pessoas com câncer, a APCAM aqui de Santa Maria está promovendo. E hoje eu recebo a psicóloga da APCAM, Aline. Primeiramente, Aline, prazer enorme te receber aqui no nosso programa Saúde e Qualidade de Vida. A gente sempre fica muito feliz em ter a APCAM como nossa parceira aqui também no nosso programa, porque afinal de contas, o trabalho que vocês fazem perante a sociedade é extremamente importante. Tudo bem, Aline? Boa tarde, Angélica. A gente agradece o convite para falar da nossa associação e também um pouco da nossa primeira edição da Pizza Solidária. Pois é, e é por isso que a Aline está aqui hoje para a gente conversar. A gente sempre traz as ações da APCAM. A gente sabe que devido à pandemia, né, Aline, mudou-se um pouquinho, né, as ações estão um pouco diferentes esse ano, mas mesmo assim a APCAM continua trabalhando com todo o amor, com todo o cuidado. E agora vem a primeira edição da Pizza Solidária. Como é que está sendo a sua organização? A gente sabe que as encomendas é até agora, dia 4, né? De setembro. Como é que está sendo toda essa organização, Aline? Sim. Então a gente vai. A intenção é arrecadar fundos para a instituição, porque todo o nosso trabalho a gente mantém ele com a ajuda da comunidade. Então a intenção é fazermos, né, produzir essas pizzas, vender e entregar pizzas congeladas nos dias 10 e 11 de setembro, no valor de R$ 25. E como tu falou, as encomendas seguem até o dia 4 de setembro. E como é que o pessoal que está nos acompanhando, Aline, né, os nossos telespectadores, podem fazer as encomendas? É só ir até a APCAM, tem o um número de contato também que o pessoal pode já se organizar para encomendar as pizzas? Sim, nós temos um contato via WhatsApp, que depois a gente pode te Ótimo, passar. Tem o claro. contato da APCAM, que é o 3025-9400. As encomendas podem ser feitas através desses contatos ou também pelas nossas redes sociais, né? E o pessoal vai elaborar as pizzas todas lá na APCAM. Como é que vai ser a produção, que é o mais Sim. legal de tudo Sim, também? a gente está com uma parceria, Angélica, de uma pizzaria, onde Olha que eles estão legal! fazendo as massas, toda essa esse preparo inicial. Então, uma pizzaria está conosco nesse Então momento. é todo o processo artesanal mesmo da Exato. pizza. Isso, é uma massa bem artesanal. Depois de feitas já essas massas, toda a equipe da APCAM vai entrar então nessa produção, Que né? Fazer os legal. molhos, rechear e depois no dia das entregas vai ser nós também que vamos estar entregando. O pessoal não precisa sair de casa para receber as pizzas ali. Tem duas Duas formas, né? opções, A certo. pessoa, ela, se ela quiser retirar, pode ser lá na APCAM mesmo, mas a gente vai fazer essa teleentrega Também. também, sim. Sabores das pizzas ali. Que é o maravilhoso de Sim, tudo. são cinco sabores, Angélica. Três salgadas, que é a Tá. calabresa, frango e mussarela, e duas doces, Gente. que é chocolate com confete e a Romeu e Julieta. Mas olha só, bem nesse horário que a gente já fica com água na boca, né, Aline? E como é que vai ser, Aline? Porque a gente sabe que a APCAM tem essa preocupação justamente, como tu bem falaste, né? Ela vive, né, graças ao apoio da comunidade de Santa Maria. A gente sabe que tem muita gente que ajuda a APCAM, não só aqui na cidade, mas em várias regiões onde a APCAM tem sede. Mas a importância de tentar trazer a população de Santa Maria ainda mais perto da APCAM com essa ajuda, que na verdade vai favorecer todo mundo, que vai ter uma pizza em família para poder, com todo cuidado, fazer a sua aglomeração em casa com a sua família, né? Dentro Sim. de todos os nossos limites que a gente sabe de segurança, e também ajudar uma entidade tão importante como a APCAM. A pessoa que
comprar essa pizza, ela não vai, ela tem, a pessoa não tem muita ideia, né, de quantos usuários ativos a gente tem na Pecan. Então, se a pessoa comprar, adquirir uma ou mais pizzas, ela vai estar auxiliando 230 pessoas que estão cadastradas na Pecan aqui de Santa Maria e que necessitam do nosso auxílio. E vocês acabam nisso tudo, né, Aline? O que é bem bacana, e a gente já sempre traz isso, e eu gosto de frisar quando a gente fala da Pecan, esse auxílio que vocês fazem, que não é só para aquela pessoa que tem o câncer, mas vocês não só auxiliam ela, mas é toda a família, todas as pessoas que estão envolvidas com aquela pessoa, né? Sim, quando o usuário chega até nós, né, eles vão passar pelo serviço social, onde a assistente social vai estar fazendo essa primeira escuta, essa acolhida, vendo as principais necessidades, tanto daquele usuário, da família, né? E depois passando por mim, que sou a psicóloga, onde vou fazer também uma escuta psicológica, porque muitas pessoas que chegam até a Pecan, sim, eles nunca na vida passaram por um atendimento psicológico. E é lá na Pecan que eles vão ter esse primeiro contato e eles vão ter a oportunidade de falar sobre as suas emoções frente ao adoecimento. Então ali eles vão, a gente tem esse cuidado integral, que não é só cuidar da doença, mas cuidar de todo o indivíduo. E tu tocaste num ponto bem importante, Aline, para muitas pessoas é aquele primeiro contato com o psicólogo. É a primeira vez, talvez, que uma pessoa vai sentar na frente de outra pessoa para poder se abrir realmente. Como é que é? Como é que é esse primeiro contato? Vocês, psicólogas, sentem que tem que ser trabalhado, que às vezes a pessoa senta, fica ali, não tem muito o que falar. Como é que é esse trabalho de vocês? Sim, eu percebo que quando eles chegam até a Pecan, eles chegam, claro, muito fragilizados pelo diagnóstico do câncer. E nesse momento é preciso fazer essa escuta. Quando a pessoa tem o diagnóstico, ela tem um impacto social muito importante na sua vida, né? Então, aspectos da área social, psicológico, financeira, acaba sendo abalado nesse momento. E quando a gente fala no tratamento oncológico, esse tratamento ele não se detém apenas em cuidar do corpo físico. Exatamente. É importante a pessoa cuidar também da sua saúde mental nesse momento. E é aí que entra o papel da psicologia para dar esse apoio, esse suporte emocional frente a esse adoecimento, né? Quando vocês começam o primeiro contato, Aline, o que vocês mais sentem? Eu acho que é bem importante a gente trazer isso também, porque às vezes as pessoas obviamente sabem do trabalho que a Pecan realiza, de que a gente fala sempre que vocês trabalham de uma forma multi lá dentro, né? Que não é só o psicólogo, não é só o assistente social, mas tem o assistente, o psicólogo, a Nutri e todo mundo que trabalha, né, diariamente dentro da Pecan, que é muito importante esse trabalho, que um não consegue realizar o seu trabalho de uma forma bem feita sem a ajuda do outro. Mas o primeiro contato, Aline, que eu acho que é o mais importante para fazer com que aquele usuário permaneça o seu tratamento ali na Pecan. Como é feito justamente isso para tentar mostrar para muitos que são a primeira vez o choque de descobrir que está com a doença, de como tratar e o quanto é importante a Pecan na vida daquele usuário e da família, enfim. Com certeza. Quando a pessoa chega até nós, então, ela vai fazer o cadastro, né? Vai passar pela assistente social. A assistente social, então, vai avaliar as principais demandas né, sociais que esse indivíduo, essa família vão apresentar. E é importante frisar que a Pecan existe diversos benefícios que essa família e esse usuário vão encontrar lá, desde o auxílio com a psicóloga, com o serviço social, com a nutricionista, o apoio jurídico, né, auxílio com cestas básicas, fraldas geriátricas. Nós também contamos com grupos de apoio, oficinas,
reiki, yoga, né? É um serviço bem amplo, né, para essas famílias e para esses usuários. Mas em função da pandemia, claro, a gente está com algumas atividades restritas, né, suspensas nesse momento, mas que em breve tudo isso vai passar e a gente vai poder retomar, né, essas atividades. É, exatamente. A PECA, ela tem um serviço muito amplo, né, para a comunidade. E não, vocês não atendem só, falando da sede de Santa Maria, né, Aline? Porque se eu vou te questionar, todas as sedes vão ter 30 programas aqui para falar. Sim. Mas em relação à sede de Santa Maria, vocês recebem também não só pacientes aqui, usuários aqui de Santa Maria, mas da região, né? Sim. A região de Santa Maria abrange 138 municípios. Só a sede de Santa Maria? Isso. Nossa. Então, assim, ó, dentro desses benefícios, nós temos a nossa casa de apoio, que serve, então, para acolher essas pessoas que vêm de fora de Santa Maria, fazer o seu tratamento oncológico, e elas param ali conosco, de segunda a sexta, onde recebem as quatro alimentações diárias do dia, o transporte, a hospedagem. Nós contamos atualmente com 39 acomodações, mas em função da pandemia a gente só está podendo receber 10 pessoas, né, na casa. Mas mesmo assim, com a pandemia, até eu achei que tivesse tudo zerado. Não, vocês continuam com o atendimento da casa de apoio, sim, mas obviamente com o número reduzido. Exatamente. Na pandemia, a gente seguiu realizando os nossos atendimentos. Normais. Normais. Tá. Estamos atendendo, oferecendo os nossos benefícios. Os únicos benefícios, né, que a gente não está podendo fornecer nesse momento é os grupos de apoio, as oficinas de artesanato, né? Oficinas gerais. Sim, gerais. Né? Reiki, yoga, mas o restante dos nossos benefícios a gente segue oferecendo atendimento do social, da psicologia, com horário marcado, agendado, tá normal. Deu para organizar, obviamente que de uma forma um pouco diferente, porque todo mundo teve que se readaptar com essa questão da pandemia, mas a PECA, mesmo assim, como tu bem falaste agora, está conseguindo realizar os atendimentos, obviamente que de uma forma um pouco diferente, mas continuando prestando esse apoio para a comunidade. Uhum, sim. A gente percebeu, Angélica, que nos meses ali de junho, julho, teve uma baixa procura de novos cadastros. Certo. Né? Isso a gente percebeu bastante. Mas agora, a partir de agosto, a gente percebeu que se elevou novamente esse número, né, de novos cadastros. Mas vale lembrar que mesmo aquelas pessoas que já eram, né, já tinham um cadastro conosco, né, eram usuários ativos, sim, eles não deixaram de nos procurar em momento de pandemia, né? Que bom. Uhum. É um suporte extremamente importante para esse momento. Aline, quero continuar falando contigo para a gente conversar, porque eu quero falar também das outras ações que a PECA realiza, que eu acho que é bem importante a gente trazer novamente. Porque a gente sabe que a comunidade de Santa Maria tem um carinho muito grande pela PECA, justamente pelo que ela retorna à sociedade. Então, daqui a pouquinho a gente volta. O programa Saúde e Qualidade de Vida faz um intervalinho. Daqui a pouquinho tem mais, dá tempo, vai no banheiro, toma água. Daqui a pouquinho a gente volta. Saúde e Qualidade de Vida. Apoio Cultural. Unicred. Prosperidade sem perdedores. FISMA. Vestibular Contínuo FISMA. Ensino superior no seu tempo. De que lado você está? Dos vencedores ou dos perdedores? Crescemos com uma falsa verdade em nossas vidas, em que um sempre precisa perder para o outro vencer. Mas quem disse que precisamos estar em um desses lados? Nós queremos construir uma outra realidade, um mundo de prosperidade sem perdedores. São novos tempos, onde ninguém precisa perder para alguém ganhar. Chegou a hora de derrubar essa lógica e passar a enxergar mais as pessoas por trás dos números. Se você acredita na cooperação sem individualismo, venha com a gente. Aqui, trabalhamos para que todo mundo prospere e vença. Unicred. É assim que vamos transformar o futuro. Uma conversa pode transformar uma vida. Por isso, compartilhe conosco aquilo que você não divide com mais ninguém.
O CVV está com um número novo. Ligue 188. A ligação é gratuita de qualquer localidade do estado. Atendimento 24 horas. Disque 188 e converse com um de nossos voluntários. CVV, Centro de Valorização da Vida. A linha que faz você seguir em frente. E bem rapidinho, como eu disse para vocês, vai chamando a família se não deu tempo de todo mundo chegar no sofá ainda, porque estamos de volta com o Saúde e Qualidade de Vida. Lembrando, nosso programa aqui pela TV Santa Maria. Depois a gente está também nas redes sociais da TV, Facebook, Instagram e YouTube, para que vocês não percam nada de todo o conteúdo, de toda a informação. Então é só lá digitar TV Santa Maria que vocês vão encontrar acesso a toda a programação da TV, também ao vivo pelo YouTube a gente está. Então não tem como perder, né, você conectado com a gente em todas as nossas redes. E a gente continua falando aqui no Saúde e Qualidade de Vida sobre a APECAM. A Aline está aqui conosco, porque além da pizza solidária, que no finalzinho a gente vai passar tudo de novo para vocês marcarem no calendário, correr, fazer a sua encomenda até o dia 4. Mas além disso, né, Aline, a APECAM realiza várias outras ações. A Aline, inclusive, está com uma camiseta linda da APECAM. Eu tenho a minha rosa, que eu ganhei também de presente numa outra oportunidade aqui da APECAM. Uso muito ela, porque realmente ela é muito bonita. E a APECAM, justamente nesse sentido, né, Aline, realiza outras ações. A gente sabe que tem o Outubro Rosa, como tu tá, o Novembro Azul também. Isso. E várias outras ações, sempre em movimento, sempre trazendo, né, algo novo para a população de Santa Maria. Exatamente, Angélica. Então, a gente está também com essa ação das vendas de camisetas e que a gente acaba também arrecadando, exato, recursos, né, com essas vendas. Então, a gente está produzindo, né, na verdade, é uma empresa que produz para a gente. E nos meses de outubro e novembro, a gente faz essas vendas, né, em alusão ao Outubro Rosa, mês de prevenção ao câncer de mama, e o Novembro Azul, mês de prevenção ao câncer de próstata. E vocês já estão programando a camiseta desse ano, Aline. Exato, e ela vai ficar bem bonita. Na verdade, ela já é bonita. Bonita. E isso que é o legal, porque assim, a APECAM traz isso, e eu acho que isso é muito legal, que de alguma certa forma, as pessoas podem ter a APECAM na sua casa, próxima de alguma maneira, e as camisetas, assim como outras ações que acontecem, é uma forma de isso acontecer, né, Aline? Uhum, com certeza, adquirindo vai estar auxiliando, como eu falei para o pessoal de casa. Atualmente nós estamos com 230 pessoas, cadastros ativos na nossa instituição e que precisam do nosso auxílio, né? Eu lembrei de algo que também que sempre tinha na APECAM, não sei se agora tem devido à pandemia, o brechó ainda está acontecendo, Aline? Sim, ele está acontecendo. Nesse momento de pandemia a gente atende, né, as pessoas que queiram ir lá comprar, mas tudo em forma de agendamento, né? Tudo então, agendado. Se a pessoa tiver interesse de ir lá no nosso brechó, ele acontece de segunda a sexta, um horário também onde a pessoa pode agendar pelo telefone. Telefone, e tudo respeitando também a questão de isolamento, né, usar álcool em gel e tendo todas essas normas de prevenções. Aline, tu falaste algo ali no primeiro bloco, que é importante que vocês viram uma queda, né, no número de cadastros nesses meses. Foi devido à pandemia que o pessoal ficou meio assim, não, né, pandemia, não sei, vamos ficar em casa. Vocês perceberam isso? Nós acreditamos que sim, que foi em função um pouco da pandemia. Porque às vezes a pandemia, ela causa esse receio das pessoas medo, de sair, né, de casa. Aline? Exatamente. Medo, angústia, medo de contrair o vírus, sabe? E acabam, então, se isolando em casa também. E a gente sabe que isso, depois, mais lá à frente, tem alguma consequência séria com relação também para a saúde das pessoas, né? Então, a gente percebeu que essa relação é em consequência à pandemia que a gente está vivendo. Dentro dos atendimentos, Aline, que a APECAM realiza, são para as pessoas de todas as idades, né? Sim. Pode procurar a APECAM e tem um...
uma data, eu digo um número de X de meses que a pessoa, por exemplo, na casa de apoio. Uhum. Quanto tempo a pessoa pode ficar na casa de apoio, dentro desse cadastro, é renovado, como é que funciona? Assim, ó, não tem um tempo mínimo, né? Geralmente, as pessoas que ficam na nossa casa de apoio, elas vão ficar aquele tempo que o tratamento oncológico vai durar. Então, tem pessoas que precisam fazer 30 sessões de radioterapia de segunda a sexta, elas vão ficar nesse período na nossa casa de apoio, né? Tem pessoas que vêm para uma consulta, precisam ficar para o almoço, né? Nesse meio tempo, aproveitam e passam lá para almoçar. Tem pessoas que vêm para ficar 2, 3 dias, não tem, né? Um tempo mínimo para permanecer. E vocês fazem todo esse acompanhamento, Aline? Por exemplo, durou, sei lá, uma pessoa fez que nem diz 30 sessões ali e ficou ali. Depois disso, a PECAM ainda continua, de alguma certa forma, dando um apoio, né, vendo como é que está esse usuário, para entender, para saber como está a recuperação, como está essa pessoa? Eu acho que o nosso diferencial é esse, acompanhamento pós-tratamento. Porque é extremamente importante, né, Aline? A pessoa se sente acolhida e vocês dando esse suporte. Então, isso realmente acontece. Sim, eu junto com a assistente social, a Ângela, a gente tem esse hábito, né, de procurar os cadastros, de fazer ligações, de ver como é que tá, se precisa de algum auxílio, né, porque são pessoas que às vezes não residem em Santa Maria. Exatamente, isso. E que estão precisando, né, e muitas vezes acham assim, bah, terminei o meu tratamento, será que agora eu posso seguir, né, sendo auxiliados pela PECAM? Sim, pode, deve, né. Que bacana, cara. E outra coisa, Aline, que eu acho que é extremamente importante também, que eu percebo de vocês da PECAM, é que dentro da entidade toda, vocês trabalham em conjuntos também, de alguma certa forma, com as outras unidades da PECAM, né? Realizando ações conjuntas, tendo um contato entre vocês, para realmente fazer com que a PECAM seja uma unidade fortalecida, né? Sim. O trabalho, na verdade, é um só, né? Porque atualmente são 14 unidades no estado do Rio Grande do Sul e nessas 14 unidades possui equipe técnica, que é formada pela assistente social, pela psicologia, né? E uma equipe de apoio também que ajuda nesse trabalho. Então, é uma unidade só, né? Que realiza esse trabalho em prol das pessoas com câncer. E como vocês veem, Aline, o feedback depois de um atendimento todo. Uhum. Desde a primeira parte, onde tu falaste, né, que veio da assistente social, desde a primeira parte do primeiro contato do usuário, do paciente, fez o tratamento, algumas ficaram na casa de apoio, outras não, participaram das oficinas, outras não, mas desde o primeiro contato que a pessoa teve na PECAM até o último, como que vocês recebem isso? Como as famílias, o usuário, respondem para vocês tudo que vocês fazem por eles? Gratidão. Gratidão. Não só eu escuto, mas como todos escutam, até mesmo a colega que auxilia na higienização da casa, a cozinheira, pessoal da equipe do telemarketing, eles têm esse sentimento de gratidão, né? Porque muitas vezes esse carinho eles não recebem da família, né, em casa, e eles vão receber na PECAM. Então é esse sentimento que eu percebo. E esse trabalho, tu tocou num ponto bem importante também, Aline, que às vezes, né, a gente, quando a gente fala do usuário, né, de trabalhar com a pessoa que está com câncer, às vezes a gente percebe que dentro da casa, talvez a família até não sabendo como lidar, como aceitar aquilo, acaba não dando o suporte necessário e suficiente para aquela pessoa. Então vocês, principalmente, acredito eu, tu me corrige se eu estou errada, mas o trabalho que vocês têm dentro da psicologia na PECAM, ela é tão ou mais importante para a própria família do usuário, né? Com certeza, porque assim como esse paciente oncológico vai ter essas reações emocionais de medo, ansiedade, né, tristeza, insegurança com relação ao tratamento oncológico, com relação ao futuro, a família também vai ter. Então é importante acompanhar, é importante psicoeducar essas famílias com relações a essas reações emocionais esperadas, fazer com que eles compreendam, né, sobre esse processo do adoecimento, desmistificar um pouco também a palavra câncer, né, que tem
Assim, como a pessoa acha que é uma sentença de morte. É, né? Isso receber, que vocês percebem, Aline, lá? Sim, bastante. Então, o papel do psicólogo também está ali para auxiliar nesse momento. E eu te momento. Pergunto, Aline, como trabalhar isso? Porque isso que tu falaste, eu acredito que é bem, bem verdade. A pessoa, quando tu tem o teu diagnóstico, ó, tu está com câncer. Nossa, né? Como assim, né? Aquele primeiro impacto. Como desmistificar isso? Né? É importante, assim, tu trabalhar desde o início do diagnóstico, né? Porque ali tem aquele choque inicial, né? Bom, estou com câncer, e agora? E agora? Né? E agora? O que vai ser de mim, né? Como é que vai ser o tratamento? Então, eles vêm com muitas reações emocionais desse tipo, de medo, de insegurança com relação ao futuro, ao tratamento. E o papel, o trabalho do psicólogo entra nesse momento, né? De auxiliar, de psicoeducar com relação às essas principais reações emocionais que muitas vezes é normal para esse momento, uhum, né? Uhum. Uma coisa que é importante também salientar é fortalecer as estratégias de enfrentamento mais adequadas para passar também esse período, né, do adoecimento, como eu falei, desmistificar um pouco a questão do câncer, porque muitas vezes o que a gente percebe quando o câncer não tem mais cura é porque a pessoa já descobriu esse diagnóstico tardiamente. Tarde demais. E quando a pessoa consegue descobrir o câncer no seu estágio inicial, as chances de cura aumentam. Né? A pessoa consegue fazer um tratamento muito mais fácil, com menos efeitos colaterais, né? O tratamento por si só é menos invasivo e as chances de cura aumenta. Então, muitas vezes é isso. Não é porque o câncer mata, uhum, mas se descobre o câncer tardiamente e daí a perspectiva de cura diminui. Como qualquer doença, né? Uhum. Como qualquer outra doença, a gente tem esse patamar. Dentro desses usuários, né, que chegam até vocês, Aline, a grande maioria chega lá com muito medo? Uhum, sim, o medo é normal, né? Faz parte nesse período. E a família? A família também, com certeza, sim. Pois é, né? Então a PECAM, ela começa... A gente pode dizer basicamente, não sei se eu vou pegar as palavras certas, mas vocês fazem um trabalho incrivelmente de tentar mostrar para aquele usuário que pode ter uma vida, que tem que ser feliz, que existem outras coisas, que não tem que só pensar, focar ou mentalizar essa coisa mais negativa. Vocês fazem um trabalho de vida, como se vocês, uhum, dessem para esse usuário uma segunda vida, uma, sim, segunda chance. É isso que eu digo, né? Nós acreditamos na vida. A PECAM, né, tem esse mote, né? Nós acreditamos na vida. E é realmente isso. Lá a gente trata o ser humano e não a doença. Pois é, né? É como se a doença fosse algo... Não, vamos falar da pessoa X, por exemplo, né? Da Aline pessoa, de tudo que a PECAM vai oferecer, do que você pode ter aqui. E isso é extremamente bacana. E a questão da casa de apoio é um diferencial, né? Não são, uhum, todas as unidades que tem, né, Aline? Não são todas. Das 14 unidades, somente 10 possuem, né, a casa de apoio. As outras quatro não tem. Olha só, uhum, gente. Ah, mas a maioria tem. A maioria tem. É. E eu sempre digo, e é por isso que a gente sempre vai estar aqui, o Saúde e Qualidade, para a PECAM, porque o serviço que vocês prestam à comunidade é incrível. Aline, a gente já está encerrando o nosso programa, mas eu quero novamente, então, trazer essa ação agora, né? Vamos falar do agora, que são as pizzas, né? Até dia 3 de setembro, então, as encomendas. Passa de novo para o pessoal que está em casa para poder anotar agora, sem erro, não tem mais desculpa, já deu tempo de você pegar o celular, que nem eu falo, pega o papel e caneta. Meu Deus, Angélica, ninguém mais pega papel e caneta, todo mundo anota no celular. Então anotem no celular até dia 3 de setembro, 4 de setembro, a encomenda das pizzas. Explica novamente para os nossos telespectadores, Aline. Isso, então, vamos participar, né, você que está nos escutando, dessa ação solidária da PECAM, nos dias 10 e 11 de setembro, a PECAM fará entregas de pizzas no valor de R$ 25,00. As encomendas podem ser feitas até o dia 4 de setembro pelos contatos da nossa instituição. Depois a gente vai passar. A gente deixa aqui para vocês. Isso. E colabore nos ajudando nessa ação, que pode
na compra dessa pizza, você vai estar ajudando 230 pessoas que estão cadastradas aqui na APECAM de Santa Maria e que precisam desse apoio, desse suporte da APECAM. Exatamente, o mais importante, gente. Vão se deliciar com as saborosas pizzas. Quatro sabores. Cinco sabores. Cinco sabores. Três salgadas, é isso, né? Isso. E duas doces. Gente, não dá para perder, com certeza, ajudando e ainda tendo aí uma saborosa refeição para sua família. Aline, obrigada mais uma vez. E como eu sempre digo quando a gente conversa com o pessoal da APECAM, parabéns pelo trabalho. Obrigada, Angélica. A gente que agradece a participação e o carinho de vocês. Imagina, sempre de portas abertas para vocês. Gente, obrigada mais uma vez pela companhia de vocês. Espero que vocês tenham gostado. E, obviamente, semana que vem tem muito mais saúde e qualidade de vida. Tchau!